Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta a Dwarf Fortress aqui no canal do Aki, mas pra ter vocês comigo, vamos continuar nossa campanha aqui. Nós já estamos no final do inverno, são dia 9 de Obsidian aqui, tá, último mês do inverno. E depois desse mês nós vamos curtir 15 dias de descanso, né? Eu já disse pra vocês que a gente vai ter sempre o Festival da Primavera, tá certo? Legal, galera. Então, vamos continuar nossa jogatina. Tem algumas coisas aqui que aconteceram que eu quero mostrar pra vocês. Lembrando que no último episódio nós paramos exatamente no ponto onde nós estávamos construindo um artefato misterioso. Nosso amigo aqui, quem é você mesmo? O Olin, ele resolveu construir um artefato no Butcher Workshop. Eu realmente estou curioso pra saber o que ele tá construindo aqui, tá certo? Ah, uma criança. Explica. Não, não, ele tem 11 filhos, mas ele tem 43 anos. Não é criança. What? Não, você tem... What? Véi do céu, o cara tem 11 filhos. Véi do céu, tá explicado, né? Será que aquilo ali tá certo? Não é possível. Não é possível. Tá bom, talvez seja. Enfim. Bom, é isso, né? Vamos ver que artefato que ele vai criar aqui. Eu já mandei desfazer algumas coisas aqui em cima, mandei fechar o restante aqui com as fortificações. Vai ficar faltando aqui embaixo, que nós vamos ter que dar um jeito daqui a pouco, tá certo? Beleza, eu não sei. What the hell? Por que que tem um... What? Ah, não, eu tô desfazendo essa fortificação aqui, né? Tá certo, ok. Beleza, galera, é basicamente isso. E eu quero mostrar outra coisa pra vocês que eu descobri aqui, que é até bizarro pra... Pra não dizer outra coisa. Cadê o cara? Ele tava... Aqui, pronto. Tá vendo esse arqueiro aqui, ó? Lord Ban Burgen, whatever, Marth Dwarf. Bom, ele tem habilidades de combate magníficas. Um ótimo arqueiro. Sabe o que que eu descobri, galera? Eu não consigo ficar em pé. Esse cara, ele sofreu dano. É aquele cara que brigou com o bicho lá, cara a cara e tal. E teve dano nos sensores ali, né, nos nervos e tudo mais, e ele não consegue ficar mais de pé. Então, o que isso significa? Significa que o Lord Ban, ele vai ser devidamente removido. Ele vai ser devidamente... Aqui, Lord Ban, ele vai ser devidamente removido. Pronto. E depois a gente vai adicionar outra pessoa aqui, tá certo? Lord Ban, você não faz mais parte do nosso squad, tá certo? Deixa eu até ver como que isso aqui vai acontecer. Ele dropou os negócios tudo aqui, né? Ele dropou só a mochila aqui, comida. E eu espero que ele vá deixar as coisas do outro lado. Você deve estar se perguntando, tá, então como é que ele tá se movendo se ele não consegue ficar de pé? Bom, os anões, quando eles não conseguem ficar em pé, eles se arrastam, literalmente, tá? Bom, é assim que ele se move. Agora imagina ele se arrastando e atirando um arco e flecha. Não faz muito sentido, né? Ok, eu realmente estou curioso para saber o que, que vai ser criado aqui. Vamos continuar acompanhando nosso amigo, que tá no Strange Mood, tá certo? Deixa eu até dar um zoom aqui nele. Eu realmente estou curioso aqui. Tá vendo? Pra não ficar sem nada. Ok, criou! O que, que ele criou? Olin Lossiscutan Cook has created Hazor Torir, a howled pig bone greaves. Ah, haha. Ele realmente usou o Butcher Workshop como se fosse um Bone Carver. Eu acho que eu não tenho Bone mais Workshop. Vou até olhar isso. E agora foi todo passado pro Butcher? Talvez, né? Talvez. Vou olhar isso. E ele oferece isso para os Vigorous Dice. Tá. Deixa eu ver isso aqui. Desde quando o Butcher Cat Live... Não, não tá aqui. Então, em teoria, eu tenho o Workshop de osso, certo? Na real, não. Ué, what the hell? Onde foram parar os workshops de osso? Pera. Tem uma coisa errada, né? Bone Bolt, por exemplo. Eu consigo fazer Bone Bolt. Mas Bone Bolt é feito no Craft Dwarf, né? Tá. Enfim, fez aí. É isso. Que item que você tá carregando? O item tá aqui. Ele deixou o item aqui, ó. Vamos dar uma olhada nele. Isso é uma greaves, né? Greaves são luvas, é isso? Ou são botas? Tá, pessoal? Nenhum nem outro, na verdade. Greaves são tipo caneleira, né?
Tá certo. É, protege as pernas ali e tal. Round pig bone, todo o craft é feito maior alta qualidade, é decorado com pig bone, com um monte de tranqueira aqui, crystal glass, até com vidro o negócio é decorado, meu Deus, cara, com osso de hamster, com osso de galinha, esse objeto é decorado com, tem alguns espetos ali de mais osso, é um monte de osso, né, meu Deus. E o item tem a imagem de um cabochão retangular feito de madeira. Tá bom, ok. tá explicado aí qual artefato era, né? Tô contente com isso. E aí? Maravilhoso. E é isso. Vamos. Deixa eu vir aqui. Construction. Floor. Quero construir um floor aqui. Pode ser de. Cadê? Siltstone. Cadê? Siltstone, thank you. Oh, crap. Mesma coisa ali do outro lado. Construction. Floor. Keep building. Aqui, por favor. Thank you. Ok. Então faz aí o restante. Sensação que isso aqui. Oh crap, isso aqui tá tudo siltstone. Não, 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 não. Meu Deus, não. Cancela. Cancela. Não acredito nisso. É, eu realmente fiz errado. Yay! Tá. Depois a gente faz de novo. Isso que dá, né, galera? Isso que dá. Tudo bem, a gente faz de novo. Desfazer ali o que tá feito. Desfez, beleza, né? Agora vai. Então vamos lá. Construction. Fortification. Eu quero. Construir aqui de bauxita. Thank you. E daqui até aqui embaixo. Também de bauxita. Thank you. Bem como. Daqui até aqui. De bauxita. Pronto, agora sim. Agora vai ficar pronto, né? Uma passagem para dois aqui. É isso mesmo que eu gostaria. Daí a galera, os arqueiros vão conseguir sair daqui de baixo e ir até lá em cima, né? Que era exatamente o que eu precisava. Tem mais aqui também. Construction. Fortification. Deixa eu construir no canto primeiro pra não ter problema. Pra eles não fazerem... caquinha. Aqui, bauxita. Pronto, ok. Primeiro nos cantos aqui, depois a gente fecha. Tudo certo? Agora sim. Agora tá da cor certa. Come on, guys. Thank you. Daqui já foi. Construction, fortification. Bauxita. Claro que se a galera estiver embaixo da torre, né, a gente não consegue atirar. Mas a ideia é conseguir atirar fora da torre, principalmente nessa parte de cima aqui, tudo bem? E eu ainda preciso de alguma forma chegar nos cantos, né? Porque a gente não tá chegando nos cantos aqui. De alguma forma eu preciso chegar nos cantos, eu ainda não pensei exatamente como. Mas eventualmente a gente vai conseguir fazer isso. E também... de Silvite Block, né? Bauxita. Ai, isso que dá não controlar os caras, né? Não controla os caras, faz isso aqui, ó. Eles não conseguem acertar, ajustar aqui. Construction, fortification. Come on, guys. Thank you. E agora aqui. De bauxita. Importante fechar tudo, né? Bem importante. Faltou destruir essa coisica aqui. Tá, agora eu não consigo chegar lá. Yay! Delícia. Floor. Faz de siltstone aqui. Tá ótimo. Incrível. E agora, tá. Teoria você consegue chegar ali. Boa. E agora nós vamos precisar, não de wall, construction, fortification, de bauxita. Aí você vai falar, tá pronto, Aka? Não, não tá pronto. Por quê? Porque o lado superior aqui, o piso, ele não está cobrindo toda a parte aqui, tá vendo? Então a gente precisa cobrir essa parte aqui do piso, tá certo?
Eu vou fazer algumas coisas. A primeira coisa é o seguinte: eu quero. Deixa eu pensar aqui, galera. Construction floor. Construir um floor daqui até aqui. What? Ah, tudo bem. Isso aqui tá proibido, né? Se explica. Pronto, agora você tem acesso. Construction floor daqui até aqui. De Siltstone. A gente vai utilizar muito Siltstone agora. Muito Siltstone. Thank you. Beleza. A gente vai fazer daqui até aqui também. Também de Siltstone. Geralmente, justamente o teto que ocupa muita coisa, né? Depois a gente ainda tem que remover esses dois negócios aqui e tampar isso aqui de vez pra transformar isso aqui de fato numa torre, né? Uma coisa impenetrável. Eu não tenho certeza. Eu acho que existem monstros que podem destruir rats, mas eu não tenho certeza dessa informação, galera. Eu teria que dar uma olhada na wiki, tá? Teria que dar uma olhada na wiki. Mangás. Thank you. Você não tem acesso. Claro que tem acesso. Onde está seu stone? Tá aqui. Vai de cá, por favor. Thank you. Aí agora a gente vai fazer pra cá. Eu sou depois até lá em cima. Então, basicamente, o que nós estamos fazendo aqui é ampliando a nossa torre para conseguir atingir as partes mais externas da muralha, né? Desse jeito, quando nós sofrermos os ataques, a gente vai ter como se defender. Cadê Siltstone? Tá aqui. Siltstone. Fazendo vários blocos de Siltstone ali. Tem um monte de tranqueira acontecendo. Eu estou meio que negligenciando aqui por conta dessa construção, né? Esse é o problema de Dwarf Fortress. Quando você vê, anões já se mataram. Pera. Acho que a gente já viu. Quem sou? Tá. O Mincote ele tá demandando a construção de alguma coisa. Deixa eu olhar o que que é antes que dê ruim. Mail shirts. Tá. Ele quer duas, né? Meio short. Vamos fazer de aço? Fazer de aço, eventualmente a gente pode utilizar essas coisas, inclusive. Só que nesse caso aqui eu vou fazer duas. É o que ele tá demandando. Tudo bem? Tudo bem? Ok. Os gansos continuam brigando. Sim, eu já entendi, né? Eu sei porque que os gansos estão brigando. Eles estão brigando porque eles estão com pouco espaço. Eu sei disso, né? Até por isso que eu mandei matar um monte de gansos. Tudo bem? Então, fiquem tranquilos. Calma. Calma, Bidel, que vai dar certo. Outra coisa que eu fiz, galera. Deixa eu até mostrar isso aqui pra vocês. Aqui na parte da kitchen, eu dei uma olhada aqui no que a gente tem de bastante, no que a gente não tem, tudo mais, tá? E eu realmente modifiquei muita coisa aqui. Uma das coisas que eu coloquei, por exemplo, é que as uvas fossem usadas tanto para fazer bebida quanto para fazer comida. Lembrando que quando você faz comida, você não ganha as sementes de volta, tá certo? Eu tinha feito outra coisa aqui, mas eu não me lembro exatamente. Eu dei uma olhada aqui nos estoques também, o que a gente tem de carne e tudo mais. E por enquanto tá ótimo, deixa a galera trabalhando aí. Tem bastante semente guardada, né? Acho que era isso. Teve mais outra coisa que eu fiz, mas eu não me lembro exatamente o que, então. Quando eu me lembrar, a gente mostra de novo. Aqui embaixo, isso aqui eu quero continuar construindo isso aqui. Isso aqui vai dar um bom trabalho, tá? Bom trabalho. Eu quero fazer daqui até aqui de glass. Aí faz tudo de glass aqui e aqui também de glass. Vai dar um belo trabalho. Eu quero de fato só rodear isso aqui. Isso aqui era pra estar lindo, tá, galera? O problema é que tá tudo sujo agora. Isso aqui tá smooth. Na real, está. É, de fato está. É porque, né? Encheu de água aí e tudo mais. Enfim. Tomara que dê certo. Opa! Início da primavera!
It's time, galera. It's time. Ah, mas a torre não está construída ainda e tudo mais. Não importa. A época do nosso festival de primavera chegou. E no festival de primavera, tá? No festival de primavera, todo mundo é obrigado a ir para o Borough do festival. Inclusive, deixa eu ver quem não está atribuído aqui. Todos estão, né? De fato, todos estão. Todos os cidadãos, todos os soldados, tá ótimo. Então, festival time, ok? Let's go. Hora do festival, galera. Todo mundo vai lá brincar agora, fazer o que tem que fazer. Talvez a única coisa. Ali era outra coisa que tinha obrigado. Talvez a única coisa que eu deveria fazer era clicar aqui nas bridges, né? Vamos abrir a main bridge, certo? O level o mais rápido possível e é isso. Não me lembro se as le ah, as levers não estão acessíveis por você, né? Lever é importante, tá, galera? Lever é importante. Então, mesmo festival time. Opa, diplomacia. O que que tá rolando? A gente já vai ver o que que tá rolando. Sério que chegou o comerciante? Deixa eu até ver. Será que chegou o comerciante aqui pra negociar comigo? Não é possível, sério isso? É, exatamente, ó. Diplomata, tá vendo? Vê o que que ele quer, galera. Vamos ver o que que ele quer. Vamos clicar aqui. Ah, o Barão Fábio Siqueira se encontrou com um elfo diplomata de Nine Whatever. Você está desrespeitando as árvores dessa região, mas isso é o que nós esperamos de criaturas como vocês. Abusos futuros não vão ser tolerados. Nós estamos advertindo você. Tá bom, meu querido. Passar bem. Cara, por que que ele não é considerado decente? What the hell? Isso aqui não tá sendo considerado decente, né? A gente vai ter que arrumar isso aqui. Primeira coisa que eu queria fazer, deixa eu até fazer isso aqui, porque eu já mandei fazer, eu sempre esqueço de colocar, galera. Eu quero colocar estátuas de bauxita aqui, tá vendo? Bauxita. Bauxita, primeira coisa que eu quero fazer aqui. Segundo. Bauxita. Pera, não. O que eu tô fazendo? Sai. Agora vai. Furniture. Estátuas. Bauxita, perfeito. Aqui também. Bauxita. Vamos ver se essas estátuas aqui já vão ser o suficiente pra deixar esse cara feliz. As outras são decorativas. Vou colocar aqui no quarto dele também, só pra ele ficar feliz. Bauxita, bauxita. E vou fazer essas duas aqui porque o propósito delas foram feitas pra ficar ali mesmo, tá certo? Mas isso aqui já deixa ele feliz. Depois a gente só simplesmente completa esse lugar. Talvez fosse interessante, já que ele tá reclamando, fazer isso. Beleza. Isso aqui dá valor pro lugar, tá, galera? Por isso que eu estou fazendo. Aqui de baixo também. Vou fazer nos quatro cantos. Eu posso colocar quatro estátuas. Acho que fica legal. Vou colocar aqui debaixo da cama dele também. Beleza? Beleza, ok. É isso. E agora, festival time. Ele puxou a alavanca, não? Puxou a alavanca, ok. Acho que não tem ninguém preso lá fora, a não ser gatos. Deixa eu ver a trap zone. Era no lugar errado. Vê a trap zone. What the hell? A trap zone tá aberta. Então eu vou. External cave, internal cave. Trap zone bridge, certo? Pull the lever. Thank you. Bom,
baniu exportar certas coisas. O que, meu querido? Exportar braceletes? Cara, exportar braceletes é ruim. Porque braceletes é uma das principais coisas que eu exporto, então. É bem ruim. Isso aqui é a livraria? Por que isso aqui tá habilitado? Isso aqui não deveria. Ah, na época do festival também dá pra ficar na livraria, é isso? Não me lembrava que eu tinha colocado isso. Então, tá explicado. Livraria e bar, né? É, basicamente isso, ok. Então, os pavão e o coisa estão brigando. A galera tá treinando de alguma forma. Pera, vocês não deveriam estar treinando. Isso não faz sentido. What the hell? Pera, meu barrel não tá funcionando. Era pra galera tá... What? Deixa eu voltar. Vamos ver. Continua treinando. Tá, deixa eu ver o que rolou aqui, galera, um segundo. Ok, galera, eu realmente tenho certeza que agora esse Burrow Festival Time tá ativo. Que ele está somente nos lugares que deveria estar. Que nesse caso seria aqui. Eu acho que está ok. Inclusive esse Burrow aqui a gente pode jogar ele fora. Aqui. Aqui nas alavancas. Isso também tá ok. E também... Cadê? Aqui. Na biblioteca. Tudo bem? Então, em teoria... tá funcionando, em teoria tá ativo o Burrow da maneira que eu gostaria. Por que que os anões não estão obedecendo? Só, sabe-se lá. Não tinha a mínima ideia, né? O importante é que tem uma galera já andando pra cá e pra cá. Velho, o que que é isso aqui? Tem carne de ganso aqui, what the hell. O importante é que a galera tá socializando aqui, eu espero, agora. Tudo bem? Ah, uma coisa que talvez fosse importante é eu deixar eles acessarem o layer aqui de dormitórios, tudo bem? Então, deixa eu adicionar esse Burrow aqui no layer de dormitório também. Vamos fazer isso. Perfeito. Certo. E no dormitório do Fábio aqui. Mano. Certo. Certo? Se eles quiserem dormir, bom, dormir tudo bem, né? Faz parte do festival. Às vezes o cara ali não conseguiu dormir. É. Velho, o Lucas Nunes continua fazendo zoeira. E agora ele tá brigando com o Felp. É, tá aqui fazendo zoeira. Não, agora ele tá jogando. Mas ele brigou com alguém, deixa eu ver se ele se machucou. Não, tá sem health problems por enquanto, ok. Petição, o que que tá rolando? Tem muitos worships de Luledring aqui. E agora eles requerem um templo para... orar, ok. The Hateful Damnation. Denomination. The Hateful Denomination. What the hell? Vamos aprovar isso aqui, a gente constrói esse templo aí. Vai. Mas não agora, que agora é época de festival, tudo bem? E na época de festival a gente não faz nada a não ser comer, beber e é isso, né? Inclusive a galera tá aqui embaixo comendo e bebendo, olha só. Gabriel aqui, por exemplo. Tá bebendo, tá dando certo. A gente olhar aqui, ó. Eu não sei exatamente como que ele está fazendo detail floor. Até porque isso... Ah, isso aqui tava no negócio. Então os caras aproveitaram pra terminar o lugar. Max Grunfe virou um fantasma. Oh no. Max, por que você virou um fantasma? Tá bom, a gente já vai dar um jeito nisso daqui a pouco. O Stray Cat morreu, provavelmente. Master Pursuit Stone, whatever. A galera tá brigando. A criança lá tá brigando. E o fantasma tá aqui. O fantasma tá fantasmiando. Sumiu. Ok. Tá, a gente vai ter que dar um jeito no fantasma do Max daqui a pouco, né? Mas por enquanto. Véi, isso aqui é um cachorro morto. Oh não. Como que ele morreu? Não.
Como assim? Um cachorro morreu aqui dentro? Ataque de fome? Sinceramente, não sei. The Fisher Dwarf. Ele que tava pescando lá fora e foi apunhalado pelos como é que é o nome? Fisherman, fish whatever. Enfim, o povo fish lá. É isso. Vou esperar, dia 13, tem um alerta, que é isso? Elven Caravan. Velho, eu não me importo com os elfos. Eles que se virem. É, não sei o quê. Tá cortando madeira demais. Ah, PQP, rapaz. Ok, galera socializando, eu espero. Sim, agora de fato. Todo mundo socializando, orando, coisas desse tipo, tá vendo? Isso é bom. A não ser os anões, os soldados, eles continuam treinando. Era pra eles estar participando do festival também, tá vendo? Dia 15. Depois do dia 15 vai terminar o festival. Último dia de festival. Dia 16, pronto, ok. Hora de desativarmos nosso Festival Time. Pronto, desativado com sucesso. E a galera pode trabalhar no que eles quiserem. Inclusive, uma das coisas que a gente precisa urgentemente é, aqui no Stone Workshop, eu quero fazer um slab. Rock Slab, o mais rápido possível. E depois eu vou colocar o Engrave Memorial. Agora, qual que era o nome do Max, né? Deixa eu achar isso aqui. Pra achar, acho que aqui, Dead. Nós vamos achar o Max aqui. Em algum lugar, em algum momento. Galera, eu não consegui achar, mas na verdade nem foi tão difícil, porque tem aqui, ó. Vulkar Normanzin. Ghost no Slab. Então, provavelmente é esse cara aqui. Então, tô fazendo o Rock Slab. Depois a gente vai fazer o Engrave dele e colocar essa Slab em algum lugar, né? Em algum lugar, eu digo. Na nossa tumba. Deixa eu até achar a tumba aqui. Dela. Aqui, né? Pronto. Eu tenho espaço aqui pra colocar ela. Na verdade, não. Tá, então, vamos cavar aqui e fazer alguns espaços, certo? Vai descer aqui. Beleza. Na real, vai descer aqui, né? Agora sim. Aí vem aqui, faz assim, certo? Beleza. Perfeito. Por enquanto isso, vamos cavar pra cá. A gente poderia fazer pra lá também, não tem problema nenhum. Mas só pra gente colocar as. Ah, quer saber? Eu vou fazer uma área de slabs aqui. Acho que uma área de slab fica melhor. É, eu gosto da ideia. Eu gosto da ideia da área de slabs. Faz assim. Velho, que dificuldade. Pronto. Agora sim. Perfeito. Isso fica sendo uma área de slabs. Perfeito, perfeito. E isso aqui eu não preciso abrir exatamente agora. What the hell? Não entendi por que. Meu teclado travou, né? Travou. Porque eu aperto X e simplesmente a hotkey não funciona. Sei lá por quê. É, de fato. É, qualquer hotkey aqui travou. Realmente não tá funcionando. Ok. Coletou sand. De leite pra fazer aquilo ali. É, por enquanto tá tudo tranquilo. Deixa eu vir aqui. Em você, eu preciso que isso aqui seja feito rápido, mas aparentemente ninguém tá querendo fazer. Espero que alguém faça o mais rápido possível. Ok, vieram fazer. Não. Preciso que aqui seja feito o mais rápido possível.
fazendo a Rocks Lab, ok? Agora eu preciso do memorial. É bem urgente. Oi? Mano, guys, vocês conseguem? Não queremos... Ok, pronto, agora sim. E agora lá na... What the hell? Cadê o negócio? Véio do céu. Tem algum botão que tá considerado ativo aqui. Não sei exatamente qual. Tá, e eu preciso colocar agora o slab aqui, né? Furniture. Slab. Vou colocar aqui no final. Siltstone. Isso aqui. Pronto, ok. Urgentemente faço isso aqui. E daí o cara vai estar memorizado e o. E a coisa dele vai parar de nos encher o saco, né? Certo? Você tá vindo colocar ali? Exato, perfeito. Beleza. Agora sim. Deixa eu colocar isso aqui. Pronto, vamos fazer isso aqui. Pronto, o cara foi colocado pra descansar e vai parar de me encher os patová agora. Tudo bem? Legal, então, torre pronta, galera. Lugares fechados, elfos estão querendo negociar comigo. Assim, enfim, eu não me importo com eles. Inclusive, eles estão aqui até agora? Deixa eu até olhar isso. É, definitivamente. Pronto, agora sim. Elfos. Deixa eu achar aqui, pessoal, só um segundo. De fato, eles estão aqui ainda, ó, mercadores e tudo mais. Então, se eu descer as alavancas, eles vão querer negociar comigo, certo? Certo. Bom, mas antes de negociar com esses caras, eu vou encerrar meu episódio. Mas por aí, tem vocês comigo. Aquele abraço do Aki e até mais. Tchau, tchau.